disappointing. Pushing on your physical existence. Pushing only cause you feel resistance. Can't help but think about the situation. Trying to get to sleep, but my mind's racing. Only got each other. Galera, tô me sentindo importante agora. Ele, o fusão do YouTube, KLE, Kleber, moleque. Tô aqui com ele, além da imagem, sensacional, humildade, tá aqui no evento com a gente, Expo Baixo, com a cobertura oficial Fixa Capão. Além de tudo o que representa o tiozão pra gente, que a gente curte, a imagem, o trampo que ele faz, eu venho aqui pra falar sobre o trabalho dele também, sobre a execução do seu trabalho, tiozão. Quer fazer aquela performance nos escapamentos de todas as motos, tá? Enquanto eu vou pegar uma peça aqui, eu queria que você falasse sobre como funciona, contato pra chegar até você e fazer um trampo desse aqui, ó. Dá uma olhada, galera, se liga aí. Tá piscando, tá gravando. Então, na realidade, eu criei isso, né? Eu sou fabricante de escapamento hoje em dia. Só que ele vem em torno maciço, né? E aí eu montei ele conforme cada moto, para não prejudicar em desempenho, nem consumo, nem nada. Até o contrário, para aumentar o desempenho e, logicamente, aumenta o consumo, porque o cara acelera mais, né? Bom, então tem que entrar, mano. Vem cá. Aqui, ó. É direto, é só o cano, mano. Fala aí, tiozão. É só o cano, mano. Direto. Rogério por trás das lentes aí, representando com a gente também. Ó, obrigado aí, Rogério. Quer fazer um trabalho diferenciado e com qualidade no escape da sua moto? Não tem ninguém melhor. Tiozão. Obrigado, meu brother. Obrigado, Kleber. Tudo nosso. Pela obrigado. Atenção, pelo carinho. Pelo Expo Baixo, obrigado de novo, mais uma vez. Eu já tinha participado. Fui pra lá. Em Porto Alegre, vim Pelotas. Mas é. Bom, de qualquer forma, tiozão tá com a gente aí representando. É tudo nosso. E quero estar no seu evento. Mundial Carfest, bem lembrado. Se inscreve no canal do tiozão. É nóis. Aproveita e se inscreve lá. Fixa Campão, se inscreve lá também. E dá uma curtida na nossa homepage lá, Mundial Carfest, que vai ser um evento que o tiozão e outros convidados vão estar com a gente lá prestigiando, beleza? Falou, Rafa. Obrigado aí pelo convite, pelo carinho e pela sua humildade. Galera, é o seguinte, a gente tá ao vivo aqui na Expo Baixo de São Paulo, eu, Rafael Carvalho, meu parceiro Maurício, certo? Impacto, fazendo tudo que há de melhor em relógio. Eu tô aqui no stand dele e eu tô curioso, meu, porque cada novidade, você tem relógio com formato de rodas, você tem relógio com formato de marca de veículo. E, pô, Maurício, parabéns, o negócio é incrível. O que você tem pra falar um pouco da Impacto aí, o que tem pra oferecer pra galera que vai assistir a gente aí? Na verdade, a Impacto, ela desenvolve presentes, é o que a gente faz. Um relógio que é um presente, dura a vida inteira da pessoa, se ela souber cuidar do relógio, como um relógio deve ser cuidado. É, a gente consegue fazer uma coisa que a pessoa se identifique com algo que ela goste, e não simplesmente ostentar uma marca. Então, às vezes, é a roda do carro dela, o painel do carro dela, ou até mesmo a foto do carro dela dentro de um relógio. Então, é isso que a gente faz. A gente desenvolve presentes onde as pessoas ostentam algo que elas se identificam, e não simplesmente uma marca qualquer. E aí a gente coloca qualidade dentro do produto. Ele internamente, ele é todo japonês, baterias originais, Sony, máquinas originais, Miyota. A gente dá garantia com certificado do produto, da nossa empresa. E é isso que a gente faz, na verdade, entendeu? A gente agracia o pessoal com algo que ele se identifique. Galera, olha a apresentação. Achei incrível. Presente, joia. Se você quer uma joia exclusiva sua, Impacto Relógio, moleque. Eu já tô encomendando o meu. Mundial Proteção Veicular. Protegendo.
vem com nós e depois do show é tudo nosso. E aí, Japa? Ô, oh, irmão, é nóis, fica se contando aí, ó. Se inscreve no canal do Japa, like, né? E é nóis, se inscreva no meu canal também aí, ó. Deixa o seu like lá, favorável, e tamo junto aí, acelerando nas pistas e vamos lá. De horneteiro agora? É, de horneteiro agora, moleque. E o pesado, moleque? Pesado, moleque. Tamo junto, vai. Saco bom. Pesado, é nóis. E o mano? É nóis, Interlagos, tamo junto. Pesado. Diretamente da Impacto. Da Impacto isso aqui, ó. Direto com o Maurício aqui, parceiro. Não, Maurício, fortalecendo não. Sempre. Não só, velho. Pesado. Salve, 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 Marcão. Pesado. Mais uma vez, Rafael Carvalho, prestigiando aí um dos vídeos oficiais Fixa Cancún. Estou aqui com a minha parceira Dayana, responsável pela organização da Expo Baixo São Paulo. E dispensa comentário, tá show de bola, você tá de parabéns e toda a equipe aí. Alô, muito obrigado, gente. Olha, o evento tá de parabéns, surpreendeu, Interlagos, só valeu, pessoal de São Paulo. Também estou aqui com uma parceiraça, a Nathalie. Ela representa aqui a organização de um outro evento que vai acontecer em São José dos Campos, que é o Touring Show. Eu vou deixar ela explicar sobre o evento, quando vai acontecer e o que tem de atração lá. Fala aí. Oi, gente, tudo bem? Primeiramente, gostaria de agradecer o pessoal do Expo Baixos aqui pela parceria, por a gente ter feito essa parceria de vir aqui divulgar nosso evento. O evento Touring Show Brasil vai comemorar nosso aniversário de 3 anos, dia 7 de agosto, em São José dos Campos. E para comemorar, nada melhor do que um show com o Rio. And I just be all by myself. I love the way you stay away.